É o nosso encontro semanal 892 que se inicia. E hoje vocês vão ver a festiva da LARP, a missa em louvor a Santa Luzia e o aniversário da minha filha Leandra na Fazenda Santa Rosa. As decorações da Galeria das Flores. A filial da churrascaria Flamboyant na Costabile Romano. A Universo em sua vida. E o coquetel de inauguração do Partenon. Sociedade Recreativa, um clube completo para quem aprecia o melhor. Ligue e adquira já o seu título. Hoje eu tô aqui para te fazer um convite. Que tal viver mais e melhor? Vem comigo. O Village Evidência da MRV une o máximo em qualidade de vida com o mínimo esforço na hora de pagar. Um condomínio fechado de casas no melhor ponto da Zona Sul com 10 mil metros quadrados de lazer que você não vai saber nem por onde começar. Ou melhor, comece conhecendo e comparando todas as opções da cidade. Aí você vai conquistar a sua casa e comemorar. Vem!